Galáxia, brilhando a estrela. Calma. Ah, cadê, Gé? Cadê o brilhando a estrela do estrela, pô? Kelvin, um passe tem. Buscando estrela dentro da área, estrela, passe atrás, André! Pô, como é humilde esse time do Vasco, ó, toque pro amigo. Escanteio pro Vasco, mais um, sempre posicionando dois jogadores. Caralho, a camisa do Bahia é bonita. Próximo.